Olá, Oi, boa noite. boa noite. Né? Vamos dar alguns minutinhos para os outros entrarem. Oi, tudo bem? Tá cansando? Alô, está me ouvindo? Tá cansando? Sim, sensei, perfeitamente. Achou? Ah, muito bem. Muito Muito bem. obrigada. Ah, sim. Ok, a Cláudia está chegando também. Então, vamos enrolando um pouquinho, né? Alguns minutinhos aí. Okay, Cláudia já está aí. Já está chegando. Muito Muito bem. boa noite. Boa noite. Oh, ainda não estamos vendo você aí? Opa, apareceu. Muito bem, né? Vamos dar mais uns 2, 3 minutos, ver se tem mais alguém para entrar. Muito frio aí, Sérgio. Ai. Não gosta do frio, Sansei? Hã? Não gosta do frio? Não, não. Ai, ai. Não, estou com as mãos geladas, nem tanto, mas né, tô, deixa eu ver. Blusa, esquerda de gola, estou com 3 camadas, até que estou com pouco. Hora, ah, não, e mais esse colete, né? É, tô vendo, é mais olhada. Né? Mas aí vai bastante roupa, porque vai em camadas. Né? Gosto do frio. Isso. Mas agora de tarde estava até bem agradável. Né? É, por enquanto está bem. Não fez aquele friozão negativo ainda, né? Não, mas hoje a previsão é que vai lá para 5 graus. Então. É, já começa a ficar difícil. Né? Mas faz parte, faz parte, faz parte. Né? Mas, ok. Ninho Sam tá chegando. Muito bem. Ah, estamos vendo a luz do teto. Parece ser a luz do teto. Ah, só que agora tá. Ah, né? Isso, chegou, acertou. E agora, Conselho? E agora sim. Agora tá com o Eu acho que cabelo. é a internet que está fraca. Ah? Eu acho que é a minha internet que não está legal hoje. Ah, bom, vamos. Vamos fazer o possível, né? E esse sistema vai gravando. Aí vai. É, o seu sistema está barulhando hoje. Porque você. Né? Isso, tá? Ok, bom, já deu 8h05, então vamos começando. Né? Eu vou tentar ficar de olho se
se tem outros entrando. Ok. Isso, muito bem. É isso. Também estou vendo o teatro. Ok, bom. Então, vamos continuando nos nossos stories aí. Tá? Então, acabei de passar para vocês pelo WhatsApp o texto, mas mesmo assim, vamos ler. Tá? E diz aqui. 20 monges e uma monja, cujo nome era Exum, estavam praticando meditação com um certo mestre Zen. Exum era muito bonita, embora sua cabeça estivesse raspada e sua vestimenta fosse simples. Vários monges apaixonaram secretamente por ela. Um deles escreveu a ela uma carta de amor, insistindo em um encontro reservado. Exum não respondeu. No dia seguinte, o mestre deu uma palestra para o grupo. E quando a palestra terminou, Exum levantou-se. Dirigindo-se àquele que tinha lhe escrito, ela disse: "Se você realmente me ama tanto, venha e me abrace agora." Uou! Tá? Comentários. Agora pode abrir os microfones e comentar. O que que vem à mente? Como que está a reflexão aqui? Bom, hoje de manhã, quando eu li essa história, me passou um monte de coisa pela cabeça. Hoje, agora, não me passa nada. Mas tento lembrar um pouco o que eu... Agora que eu quero falar, não me passa nada. Mas eu acho que tem um pouco a ver com o amor, né? E não apenas o amor romântico, né? Isso. Exige coragem, né? Porque quando tu ama, amor e coragem não podem andar juntos, ou não existe amor, né? Uhum. Se você tá com medo de amar, seja o que quer que seja, seja quem quer que seja, você não consegue amar plenamente. Você vai estar criando dor ao invés de amar, de fato. É o que eu imagino. Que, para mim, pessoalmente, significa que nem seria amor verdadeiro. Né? Porque tem que ficar em segredo. Aí, pedindo um encontro secreto, já se fica, não, esse cara está com segundas intenções. E não muito boas. Né? Não respeitosas. Nos nossos preceitos, nós temos um preceito sobre a sexualidade. Que na nossa versão, os preceitos tradicionalmente são dados na forma as 10 grandes proibições. Então, são as regras de não faça isto, tá? Mas vários grupos vão preparando uma versão que também dá o lado positivo, no sentido de não faça isto, em lugar disto, faça aquilo, né? Então, eles também dão orientação em relação ao que se deve fazer, né? E este sobre a sexualidade, que é o terceiro dos 10 preceitos maiores, diz honrar o corpo, não abusar da sexualidade. Tá? Essa é uma das versões, né?
e uma versão que eu gosto, tá? Porque essa parte, vamos dizer, positiva, né? Ela pode ter várias interpretações, mas quase sempre voltando para essa mesma questão. Respeito. Tá? E a não aproveitamento. Tá? Porque a impressão que se tem com esse monge aqui, porque, vamos lembrar, monge e monja, todos são seres humanos também. Só porque recebeu ordenação, não significa que deixou de ser humano, com todos os impulsos e desejos comuns a todos os seres humanos. Então, cada um lida com isto de acordo com o seu caráter. E só por ter recebido ordenação, não significa que tem bom caráter, não significa que já resolveu os seus neuroses, muito pelo contrário. Então, quer dizer, no mosteiro você vai encontrar, de certa forma, tudo quanto que é de pessoas, né? E com essa história aí, bom, não, este monte, né? Porque não, é um encontro secreto. Não, ele está querendo aproveitar da moça. Né? E falam que todos os monges se apaixonaram por ela, né? Paixão. Quantas vezes paixão chega a terminar em amor verdadeiro? Porque paixão é um estado nem drogado. Em termos do funcionamento do cérebro, é a mesma coisa. É a mesma coisa de estar, né, com drogas. Uau, né? Então, por exemplo, aí você tem duas pessoas que se conhecem, se apaixonam, uau, né? Se casam. E depois de um tempo, de repente, uau! Porque a paixão se esgota. E aí você vai saber se essa paixão que juntou eles se junto com isso, estando junto, eles desenvolveram o amor, tá? Quando eles desenvolveram o amor, muitas vezes nem percebem que a fase do paixão terminou, né? Esse quando se fala, ah, terminou a lua de mel, né? Então, porque, né, paixão deu lugar pro amor verdadeiro e pronto, simplesmente, né? Eles geralmente eles continuam com o mesmo tipo de comportamento, né? Seguram as mãos, abraçam, né? Gestos de carinho que manifestavam durante essa fase que a gente chama da fase da paixão, tá? E do outro lado, quantas vezes a gente fica sabendo do casamento que terminou em 3 meses? É, terminou, né? Esgotou-se a paixão e, né? Acabou a lua de mel. E cada um tá vendo um pouco mais o que é mesmo essa outra pessoa. E muitas vezes percebem que não estão gostando dessa outra pessoa. Né? Porque lembre-se que eu falei que paixão
e nem como uma droga. Então, a pessoa muitas vezes não está vendo a verdadeira pessoa. Que mesmo quando a gente está bem centrado, não é assim fácil da gente ver a verdadeira pessoa. Tá? Porque dependendo de nossos preconceitos e crenças, nós vamos botando filtros nos nossos olhos e fazendo projeções, né? Na psicologia, transferências. Tá? E aí, né? Então, quer dizer, não estamos apaixonados pela pessoa real, mas pela imagem que nós temos daquela pessoa. Tá? E se essa imagem está distante da realidade, aí a coisa fica bem complicada. Tá? Se essa imagem está razoavelmente afinada com a realidade, aí essa fase de, nem de naturalmente terminar paixão e entrar no amor, né? É suave, se nem percebe marcador de passagem de uma fase para outra. Tá? Mas, quando a pessoa se apaixonou pela imagem, e uma imagem distante da realidade, tá? Então, esgotou-se a fase de paixão, que vai esgotar inevitavelmente, mas esgotou-se a fase da paixão, aí a coisa vai ladeira abaixo, tá? E aí que vai acabar ou virando uma daquelas situações onde continuam juntos por obrigação, né? Né? Aqueles casamentos por conveniência, né? Ou por interpretações religiosas. Lembre-se que quando eu era mais nova, ainda era proibido um católico se divorciar, casar de novo. Não podia se casar de novo. Então, aí, às vezes, por conveniência, né? Ou a mulher, ela não tem outros, ela não tem renda própria, então ela continua com um homem que ela descobre que ela não gosta. Ou o marido, por não ter que enfrentar, cozinhar e lavar roupa, etc, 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 continua com uma mulher, né? Então, a gente realmente olha isso, né? Aí, para nós, como é que vamos distinguir esse estar apaixonado comparado com estar amando de verdade? Então, nesse caso, né, ela realmente desmascarou, né? Que esses juramentos de amor, né, carta de amor, era tudo mentira. Era tudo mentira. Para enganar. Né? Porque toda mulher sabe que o homem, quando ele está afim, ele vai começar dizendo que ele ama. Naquele momento, por causa dos hormônios, ele está achando que ele está amando. Né? Então, muitas vezes, a gente nem pode dizer que ele está mentindo. Que ele está só querendo enganar e aproveitar. Tá? Então, nem sempre está sendo assim falso. Né? Mas, no caso desse monge aí, né? Então, ela fez muito bem. Então,
Se você está apaixonado por mim, então assume publicamente. Né? Especialmente na época da China antiga, era celibato. Né? Então, os monges todos tinham votos de celibato. Então, mas ainda não podia estar. Né? Não, agora, é inevitável, né, que numa situação dessas, né, uma monja bonita, num mosteiro cheio de homens, que é inevitável que muitos dos homens vão estar tendo suas fantasias, vão estar sentando sozinho e... né? Em lugar de fazendo chicantaza, né? Vão estar com as suas fantasias. Essa é parte de ser homem, né? Essa é parte dos hormônios masculinos. Se espera que com a maturidade, né? Sabe distinguir os simples impulsos baseados nos hormônios, os desejos de conquistas fáceis e a verdadeira atração, que pode, né? A gente pode se sentir verdadeiramente atraído por alguém, mas aos poucos ir descobrindo, não, mas não vai dar para ser um casamento. Mas né, no mosteiro, naquela época, nem era voto de celibato. Então, você nem podia estar tendo cartas de amor. Né? A carta de amor de dois monásticos estaria dizendo, não, eu... Né, e... Desculpe, ainda estou apanhando com a alergia, mas nas regras tradicionais da Vinaya, que até determinada época, que não me lembro bem quando foi, na China também ainda era seguido as regras de Vinaya. Fazer sexo com alguém era motivo de ser expulso, né? De ter que tirar o vestimento, né? De ser expulso como monge, tá? Expulso da ordem. Então, quer dizer, era um assunto bastante, bastante sério. Tá? Depois, nos preceitos que se desenvolveram, dentro do budismo Mahayana, então, os preceitos do Bodhisattva, aí se passou a ter não mais esse não ter sexo, tá? Mas não abusar da sexualidade. Então, o abuso da sexualidade é quando está havendo desrespeito. Então, desrespeito pode variar vindo do mais simples, né? como este, que né? Não chegou a nenhum tipo de dano, mas esse monge estava desrespeitando ela, né? E vai nos outros extremos, como os estupros e os pedofilias, né? E, infelizmente, não é somente o homem que chega a fazer o abuso sexual.
Né? Existem mulheres que também fazem abuso sexual. Existem mães que fazem coisas que são vivenciadas pelos filhos pequenos como abusos sexuais. Então, são questões sérias, muito sérias. Tá? Então, para nós, está na questão de sempre com respeito. Então, por isso que nós temos a versão honrar o corpo. Então, isso subentende, já que todos os preceitos do Bodhisattva estão baseados na prática da compaixão. Então, então isso já está subentendido, estar tendo compaixão pela outra pessoa. Só que aí se acrescentou, sim, o fator da, para inventar uma palavra, o fator da fisicalidade, do físico, do corpo. Né? Então, então, junto com isso, honrar o corpo, automaticamente está subentendido, honrar a pessoa como um todo. Né? Então, bom, comentários, o que estão pensando nisso? O que está provocando dentro de vocês? Porque na nossa cultura, falar de sexualidade é um assunto meio tabu, né? E que não deveria ser tabu. Porque não tem nada de sujo. Não tem nada de ruim. Se for com amorosidade, com respeito. Tá? Comentários, partilhas, dúvidas? Silêncio. Sim, dá cansado. Os comentários que a senhora teceu são realmente o que se interpreta desta história, assim, não é? É exatamente isso que a história quer dizer. Então, os demais comentários, a gente até se cala, porque realmente foi bem explicado. Foi bem explicado, sabe? Eu atribuo o silêncio a isso. Muito obrigada. Bem explicada a história. Muito obrigada. Né? Muito bem explicada. Muito obrigada. Eu, pessoalmente, conheci uma mãe que abusou dos dois filhos. Ela iniciava os filhos sexualmente. Ela dizia que os filhos tinham que ter uma iniciação e que preferível que fosse com ela. Ai. Então, uma coisa muito dolorosa. Muito Sim. dolorosa. Sim. Sim. Coisa assim, horrível mesmo. Sim. Então, isso foi um caso que depois foi parar no fórum. Uau! Também. Uau! Situação bem grave. Uma pessoa que tinha distúrbios. Sim, sim. Né? É, tem distúrbios. Uma pessoa que comete esse tipo de crime, né? É isso aí, mas a senhora fez um comentário muito bom e é o que, que a história relata. Uhum. Ok, muito obrigada. Muito obrigada. Né? Não, e o problema é que realmente isso é um pouco mais comum do que muitas pessoas imaginam. O que se descobre como coisa que é vivenciado como uma criança, como um abuso sexual,
sem ter sido da intenção consciente do pai ou da mãe, né? Até mesmo um pai ou uma mãe que gosta de pegar a criança e fazer cócega. Isso acaba tendo uma conotação sexual. Ou pegar, agarrar o joelho, né? Brincando. Certos tipos de brincadeiras acabam tendo, né? Quando é com a mãe com o filho ou com o pai com filha, acaba tendo conotação sexual, né? Ou às vezes, né, mesmo dando banho para criança pequena, né, dependendo como se toca determinadas áreas do corpo, né, fica uma invasão. E a criança fica confusa. Geralmente fica confuso, porque sente que alguma coisa não está bem, mas não sabe explicar por quê. Né? Então, realmente, uma coisa... é importante esse, né? Honrar o corpo. Outros comentários, perguntas? Nós temos 9 minutos. Boa noite, sensei. Boa noite, Sangha. Sim, sim. Eu não tive a oportunidade de ler o conto, então eu escutei. Uhum. E a parte que eu pude compreender foi a parte que a senhora fala que ela comenta com ele, me corrija se eu estiver errado, se for verdade, expõe, levanta e fala abertamente. Exatamente. Fazendo uma pequena comparação, uhum, isso... tem a ver também com as nossas decisões em relação à nossa espiritualidade, nossos compromissos com a nossa espiritualidade, porque muitas vezes algo nos tenta para que a gente deixe e a gente precisa levantar para essa tentação e perguntar para ela, tu estás disposto a falar abertamente, a assumir, a me dar aquilo que eu estou recebendo, onde eu estou? Estou. E eu entendi essa parte, então eu percebi que ela fez a comparação não apenas para que ele percebesse a sua falha, mas para que ela percebesse o valor daquilo que ela tinha. Sim. Esse era o meu comentário, sensei. Muito obrigado. Sim, sim. Sim, sim. Perfeito. Você levou essa história para mais um nível, tá? Se aprofundou mais um nível. Nós temos um certo conceito de que o monge na sua privacidade deve sempre evitar de fazer qualquer coisa que ele ficaria envergonhado se alguém visse. Tá? Qualquer coisa. Né? Então, de um lado, acaba tendo um aspecto de autoaceitação, porque quase todos nós, mais cedo, em algum momento, nós vamos soltar um pum, né? Ou vamos soltar um arroto, não é? Então, tem um momento, um aspecto de paciência, né? De autoaceitação de certos fatores como seres humanos, né? Então, tirar as máscaras, jogar fora as máscaras. Seja coerente, seja a mesma pessoa, em particular, que você, em público, que você é em particular. Ou, você, né? Quer dizer, não faça diferença. E isso também é um nível de comportamento, né? Que se vê. Né? Nesse caso, esse monte, né? Eu quero encontrar em secreto.
Eu não quero assumir. Oh, por exemplo, pessoas têm me criticado porque eu, sim, eu gosto muito, só, né? Não exatamente viciado, mas eu gosto muito de Coca-Cola, tá? Eu cresci com Coca-Cola, sou da geração Coca-Cola, né? Norte-americana, você quer o quê? Né? Mas, né, eu tive momentos que pessoas me criticavam, até que postaram no Facebook. Amande, compra Coca-Cola! Levei ela para o supermercado. Imagina, ela comprou Coca-Cola, né? Mas não, não vou esconder. Não vou esconder. É parte de mim, é parte da minha histórica, é parte da minha, né, criação, etc, etc, etc. Então, realmente, da gente olhar para si mesmo, se estamos sendo coerentes, né? Se estamos fazendo coisas, em particular, na privacidade, que, né, nem o melhor amigo, nem a pessoa em quem nós temos mais confiança queria deixar ver, ó, aí alguma coisa não tá em paz, não tá resolvido, tá? Então, eu tenho a impressão que Nanjo-san levou para mais esse nível, tá? Então, que isso realmente aplica-se em todas as nossas ações, tá? Que vai desde, né, enfiar o dedo no nariz, né? Né? Pedar, né? Arrotar, né? Tá? A internet de Nanjo-san tá instável, tá? Bom, outros comentários? Nós temos 3 minutos. Tá bom? Bom, eu esqueci de ver quanto tempo leva para fazer o verso de Kanon, mas eu desconfio que não tem tempo, tá? Então, né? Ok, a internet do Nanjo-san voltou. Muito bem. Ok, muito bem. Tá, alguma partilha? Comentário, pergunta? E se não tiver, vamos encerrar por hoje, tá bom? Vocês todos estão se cuidando? Estão usando máscara quando sai? Tá evitando sair o máximo possível? Tá? Se cuidando? Porque realmente essa doença é assunto bem sério. Tá? Quem puder, sim, faça o verso de Kanon. Se não tiver, eu te mando, né? Me avisa. Eu te mando, tá? É bom fazer essa prática, né? No ideal, uma vez por dia, né? Se puder, acende uma velinha, coloca um incensozinho e faz esse verso, tá? Quer dizer, e faz as reverências, né? Simplesmente 3 reverências, faz o verso, faz 3 reverências e pronto, tá bom? Tá? Aí eu passo para vocês essa forma simplificada do dedicatório. Aí vocês vão saber fazer direitinho. Tá bom? Ok. Então, tá bom. Muito obrigada, sensei. Isso. Ok. Então, eu vou fazer dedicatório. Deixa eu ver. Esse que eu estou fazendo agora, durante a doença, né? Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente. E especialmente para todos aqueles afetados pela crise atual de saúde e a crise das economias mundiais, para que juntos realizamos o caminho de Buda. Muito obrigada.
e cuidem-se bem, tá? Depois eu mando esse dedicatório para vocês, tá bom? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Encerra.